Aconteceu no Rio de Janeiro uma reunião de representantes dos países que compõem o G20, pessoal de Secretaria de Finanças, né, Ministério da Fazenda, em cada país você tem um nome aí. No caso dos Estados Unidos, é a Secretária de Economia e Finanças, né, porque é um departamento e assim por diante. E também alguns países convidados. Fato é que esse encontro, ele parecia estar acontecendo em 2009, quando, por exemplo, Estados Unidos, União Europeia, China, Rússia tentavam estabelecer mecanismos comuns de reação à crise de 2008, à crise do ano anterior, aquela crise de supercrédito e tal. E, além disso, esse encontro também parecia acontecer sem que tivesse ocorrido uma pandemia que matou alguns milhões, sem que tivesse acontecido a desorganização do sistema de distribuição e circulação de mercadorias, também por causa da pandemia, mas com relação posterior à guerra na Ucrânia. E esse encontro parece ter acontecido no momento anterior à fragilização das relações entre Rússia e, entre Estados Unidos e China. Aliás, em um nível, houve tal degradação nessa relação que hoje pode-se dizer que a relação entre Estados Unidos e China está em seu pior momento desde a Guerra da Coreia, desde a guerra entre as duas metades da península, que terminou em 1953. Né? Temos aí um armistício de 71 anos. E depois disso, embora com tensões, mas a relação foi melhorando, melhorando, até que em razão de fortes atritos entre China e União Soviética, os Estados Unidos conseguiram atrair a China, uma manobra Nixon-Kissinger, ainda nos tempos de Mao Tse-Tung. E há 15 anos, era uma relação que, pelo menos, almejava a harmonia, né? Acreditava-se que era possível que os pontos convergentes, os interesses convergentes, deixariam em quarto plano, quinto plano, as diferenças de regime, de organização política e assim por diante. Hoje, é interessante isso, a guerra entre China e Estados Unidos não é inevitável, mas ela é tratada como inevitável. E a discussão agora é qual será o estopim. Ora, quando algo que é evitável, porém passa a ser considerado inevitável, no parlamento chinês, no Congresso dos Estados Unidos, nas forças armadas chinesas, nas forças armadas dos Estados Unidos, no Estado chinês, na Casa Branca, no Partido Comunista Chinês e nos partidos republicano e democrata nos Estados Unidos. Se tanta gente com poder de decisão passa a acreditar que é inevitável, esse prognóstico começa a ser realizado, porque é gente que tem o poder de tomar decisões. E as decisões tomadas, elas passam a encaminhar o conflito. É isso que está acontecendo. Então, na visão dos partidos, das forças armadas, dos governos de China e Estados Unidos, a guerra está ali, logo ali.
resta saber qual será o estopim. Taiwan? O Mar do Sul da China? Um incidente? Uma interceptação de voo? Bom, fato é que, além disso, Rússia e Estados Unidos estão em guerra. Os Estados Unidos, por intermédio da OTAN, e a OTAN, por intermédio da Ucrânia, estão em guerra com a Rússia. Então, pandemia, risco de uma guerra entre as duas maiores potências econômicas e o aumento, o incremento de um conflito que pode desencadear uma guerra aberta entre as duas maiores superpotências nucleares. Tudo isso parecia não existir na reunião do G20. Porque, basicamente, eles se comprometeram a uma atuação conjunta para que se evite o protecionismo. Ora, tenha paciência. Já havia movimentos protecionistas anteriores à pandemia. O Trump desencadeou alguns desses movimentos e levou a respostas. Razões políticas, o poder de sanção que o dólar dá aos Estados Unidos, mas que também só é possível esse poder de sanção, dada a decadência política, econômica e moral da Europa, que tornou-se ali um conjunto de estados vassalos dos Estados Unidos. Então, tudo isso levou a atitudes protecionistas. A ideia de um grande mercado comum, mundial, com livre circulação de capital e de mercadorias, não de trabalhadores, não de gente. Aí não, mas de capital e de mercadorias. A divisão internacional do trabalho, aquilo que ocorria internamente nas economias capitalistas mais desenvolvidas no século XIX, a divisão do trabalho para aumentar produtividade, produzindo especialidades, alienando o trabalhador do produto do seu trabalho, passaram a fazer essa divisão em termos globais. E parte do capitalismo financeiro cuidou de distrair as massas e os partidos que se dizem defensores dos pobres, dos trabalhadores, dos desassistidos, dos que nada têm, passou a distraí-los usando as ideias de Herbert Marcuse, passou a distraí-los com reforminhas na fachada, minando e, em alguns casos, eliminando qualquer movimento revolucionário. E as diferenças de organização social, política, econômica não eram problema. A China estava satisfeita, recebendo o capital do mundo para produzir lá. Torna-se a grande indústria do planeta, a grande fornecedora de manufaturados para o mundo. Logo depois, a Índia, a Indonésia, o Vietnã embarcam também nessa empreitada
de produção para abastecer o mercado global de manufaturados e até de alta tecnologia, como fazem China, Taiwan e Índia. Isso acabou. E o G20 se reuniu como se isso estivesse funcionando plenamente. Como se fosse o mundo da primeira década deste século. E não um mundo já completamente transformado, que vai deixando de ser o mundo do poder unilateral, da hegemonia imperial, e passa a ter multipolaridade. Isso vai provocar guerras, isso vai provocar grandes atritos políticos, econômicos, militares, diplomáticos, comerciais, culturais. É isso que está em curso. E o G20 fala em combater o protecionismo. Não irá. Passou esse tempo. Até porque Joe Biden adotou agora, este ano, e já havia adotado outro pacote de medidas no ano passado, mas ele adotou este ano o mais drástico pacote protecionista dos últimos anos, e com o endereço certo, um alvo estabelecido, a China. A Europa passou a reproduzir, a copiar as medidas de Biden, não por convicção. Se fosse por convicção, tudo bem. Por obediência, por subserviência. Tanto que os fabricantes de carros, caminhões, tratores e até aviões se levantaram na Europa e disseram para os governantes: vocês estão loucos. Vocês nos atirarão no atraso tecnológico, industrial e econômico, que é o que já está acontecendo. E aí, falaram que a economia agora está num pouso sereno, mas que pode haver alguma turbulência. Essa padronização de diagnóstico, a economia mundial, na verdade, há economia de países, quando muito de blocos. É uma simplificação para efeito de estudos acadêmicos, para estabelecimento de gráficos, a tendência da economia mundial. Mas eles falam em pouso suave. Não, é pouso para muitos países. E no caso da Europa, não é um pouso suave. No caso do Japão, não é um pouso suave. Não é. Esse pouso vai machucar muita gente. O Japão começa a conviver com situações de pobreza que ele não via há 60 anos. Já não é algo que se esconda, que se possa esconder. Está exposto, avançando, crescendo pelas ruas. Japão. E na Europa, ministros das finanças, inclusive da Alemanha, ele falou, olha, a economia alemã está numa crise gigantesca. E o Scholz está achando que vai tirar o país dessa crise, retomando a produção militar, rearmando a Alemanha, aproveitando a crise com a Rússia
para que o Ocidente apoie o rearmamento alemão, não mais como força de defesa. E isso ainda causa arrepios na França e no Reino Unido. Ainda há memória. E o Haddad saiu feliz da vida, dizendo, poxa vida, aprovaram a ideia do imposto sobre grandes fortunas, sobre os bilionários, e o dinheiro desse imposto será usado em programas contra a fome. Ora, isso é deslocado e descolado e alienado da realidade. Até porque a posição do governo dos Estados Unidos aqui no G20, no Rio de Janeiro, a posição do governo dos Estados Unidos foi clara, dizendo basicamente o seguinte: não concordamos. Se querem estabelecer impostos sobre bilionários, que cada país faça isso por sua conta, com uma lei interna aprovada pelo seu parlamento, com recolhimento interno e uso interno do dinheiro. Mas não queremos que os bilionários dos Estados Unidos sejam taxados por uma organização global, um organismo global. Quem faria isso? O Banco Mundial, a ONU? O Banco Mundial é um braço na ONU? Quem faria isso? Quem seria responsável pela investigação, fiscalização, recolhimento e uso do dinheiro? E é óbvio que os bilionários ou vão desenvolver rapidamente mecanismos de evasão, inclusive com a ajuda dos seus parlamentos. O Estado não é independente em nenhum lugar do mundo. E nos Estados Unidos, como aqui, o Estado reproduz os interesses da plutocracia, daqueles exatamente que seriam alvo dessa cobrança. Isso vira nada. Mas basicamente qual é a ideia? O que que o Haddad está propondo conceitualmente? Um arranjo na própria ordem econômica para combater a fome, sendo que a fome deriva dessa ordem econômica. Meu caro, ou você combate a ordem econômica, ou haverá reprodução da fome enquanto houver mundo como conhecemos. E haverá centenas de milhões de famintos. Não estou falando de quem está em situação de pobreza. É mais grave, famintos. Situação produzida por essa ordem, que você acha? Vai fazer ali um arranjozinho interno de cobrar o imposto dos seus bilionários e usar esse dinheiro para combater a fome? A ideia é tão fraca que não dá nem para chamar de utopia, né? Porque às vezes você tem, puxa, que idealização formidável. Por enquanto é uma utopia, uma terra que não há. Mas pode ser que ela seja alcançada algum dia. Ela deixe de ser utópica. Não é nenhuma utopia. É uma coisa que provavelmente sairia de uma deliberação de um grupo escolar. E aí todo mundo, vamos lá, vamos fazer. Não vai acontecer nada. Até porque o país onde há mais bilionários no mundo já disse, meu amigo, se a gente for fazer, a gente vai fazer por conta e risco, lá no nosso Congresso. Não no de vocês. E o fato é que a reunião solta um documento que esconde as divergências,
Os Estados Unidos apresentaram diversas divergências. A China ignora todos os assuntos que não são do seu interesse imediato. Ah, discutam aí. Isso não nos interessa. E além das divergências, produz um documento insípido, cuja grande iniciativa, aliás, tratada pelos secretários do Haddad depois, inclusive hoje, como tendência irreversível. Que isso, cara? Isso é uma conversa infanto-juvenil. Vocês fizeram uma reunião em que ignoraram a brutal mudança que ocorreu na política internacional nos últimos 10 anos. Brutal mudança. É outro mundo. Outras coisas completamente diferentes estão postas. No campo militar, no campo econômico, no campo comercial, o protecionismo será crescente, a não ser para aqueles que continuam achando que estão em 2005, em 2007. E estão abrindo. E não percebem que as grandes potências estão em forte movimento de protecionismo comercial. Então, foi uma reunião que lembrou Proust. Eles pareciam em busca do tempo perdido, meu caro Ronald Jiménez.